Boa noite a todos. A Câmara Municipal de Belo Horizonte reúne-se em caráter solene para entrega do título de cidadania honorária ao senhor João Villanova da Silva. O projeto de indicação é de autoria do vereador Cleiton Xavier. Informamos que esta solenidade está sendo transmitida ao vivo pelo portal da Câmara, www.cmbh.mg.gov.br. Para presidir os trabalhos desta reunião solene, anunciamos a entrada neste plenário do vereador Cleiton Xavier, acompanhado do senhor João Villanova da Silva e de sua esposa, senhora Ivete Alves da Silva. Convidamos também Gilson Carlos da Silva, filho do homenageado e investigador da Polícia Civil. Adriane Alves da Silva, filha do homenageado. Josiane Alves da Silva, filha do homenageado. Luciene Alves da Silva, filha do homenageado. João Paulo Villanova da Silva, filho do homenageado. Victor Martins de Assis, investigador de Polícia Civil. Para dar início a esta solene, a presidência da mesa, vereador Cleiton Xavier. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, declaro aberta esta reunião solene. Todos em posição de respeito para ouvirmos o Hino Nacional do Brasil.
podemos retornar aos nossos lugares, por gentileza. Registramos e agradecemos as seguintes presenças: Delegado-Geral de Polícia Civil, José Plínio Cardoso. Delegado-Geral de Polícia Civil, Wagner Pinto. Agradecemos também a presença dos investigadores e investigadoras da Polícia Civil. Agradecemos ainda aos familiares e amigos do homenageado. Ouviremos agora o vereador Cleiton Xavier, autor do projeto de indicação que resultou na concessão do título de cidadania honorária ao senhor João Vila Nova da Silva. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Cumprimentar o homenageado, o senhor João Vila Nova da Silva. Cumprimentar a digníssima esposa do homenageado, a senhora Ivete Alves da Silva. Cumprimentar meu amigo, filho do homenageado investigador de Polícia Civil, Gilson Carlos da Silva. Cumprimentar filha do homenageado, Adriane Alves da Silva. Cumprimentar também filha do homenageado, Josiane Alves da Silva. Cumprimentar também filha do homenageado, Luciene Alves da Silva. Cumprimentar também filho do homenageado, João Paulo Vila Nova da Silva. Cumprimentar o meu amigo, investigador de Polícia Civil, Vitor Martins de Assis. E gostaria, carinhosamente, de cumprimentar todos os familiares e amigos do homenageado nesta noite, senhor João Vila Nova da Silva. Senhoras e senhores, boa noite. É sempre uma emoção muito grande abrir as portas desta casa para receber pessoas ilustres cuja trajetória de vida esteja marcada pelo sucesso, pela superação, pela empatia e pelo amor ao próximo. Por isso estamos aqui reunidos em caráter solene para honrar o senhor João Vila Nova da Silva. João Vila Nova da Silva nasceu em Fortuna de Minas, em Minas Gerais, o sétimo de oito filhos de Maria do Carmo de Moraes e João Severino. Teve uma vida familiar difícil que o levou a trabalhar para ajudar no sustento do lar ainda muito cedo, isto é, com pouca idade. Aos 18 anos de idade, mudou-se para Belo Horizonte, morou sozinho, mas não se sentia sozinho, por ter Deus como companheiro e alicerce de sua vida. Trabalhou em comércio na Praça 7, conseguiu uma colocação em uma indústria que o possibilitou criar raízes em nosso município. Após ser dispensado da referida indústria, senhor João, com determinação e garra, abriu um comércio na garagem de sua residência que o permitiu adquirir bens e sustentar a sua família. Casado desde o ano de 1966, com Ivete Alves da Silva, pai de 5 filhos e 6 netos. Senhor João ensinou aos filhos os valores que um ser humano deve ter, como generosidade, honestidade, integridade, perseverança, respeito, lealdade e compaixão. Esse título, senhor João,
torna-o cidadão de Belo Horizonte, o que muito nos honra. Essa é a forma que encontramos de agradecê-lo pela generosidade, otimismo e pela determinação em prol do próximo da nossa querida cidade de Belo Horizonte. Hoje, aos 82 anos, receba essa homenagem como uma prova da nossa admiração, do nosso respeito pelo homem que o senhor tem demonstrado por toda a sua vida. Em nome da Câmara Municipal de Belo Horizonte e do nosso povo, parabenizo e desejo que a notabilidade da trajetória de vida se estenda, trazendo mais frutos para as gerações futuras. Parabéns ao mais novo cidadão de Belo Horizonte. Mas aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças, voarão alto como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Eu deixo para o Senhor esse versículo da palavra de Deus que está escrito no livro do profeta Isaías, capítulo 40, versículo 31. Que Deus continue o abençoando com toda sorte de bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado. Convidamos os músicos Michele Marise Costa e Gustavo dos Anjos Barreto para uma apresentação.
Agradecemos e parabenizamos a belíssima apresentação. Para suas palavras, Victor Martins de Assis, investigador de Polícia Civil. Boa noite a todos. É uma honra estar presente nesta linda noite de homenagem ao senhor João. Estou, assim, encantado por com tudo, pela presença dos amigos, familiares. Agradecer ao Cleiton por conceder essa oportunidade mais do que merecida. Também agradecer os dois que acabaram de cantar essa canção aqui, em homenagem ao senhor João. O senhor João é uma pessoa incrível, que eu tenho a honra de ser amigo, que eu amo como se fosse o meu avô. Infelizmente, meu avô já se partiu, e hoje o meu avô, que eu tenho vivo, é o senhor João, que é uma pessoa maravilhosa, que vocês estão aqui não é à toa, né? Porque ele merece muito essa homenagem. Um pai incrível, que eu sei que eu convivo dentro da sua casa, com seus filhos, que ele passou uma educação assim imensurável. Então, mais do que merecida essa homenagem, ele é uma pessoa, não tem como, né, mensurar o tanto que ele é especial pela sua família, por Belo Horizonte e por todos aqui presentes. Cleiton, agradeço a oportunidade e quero agradecer você mais uma vez por tudo que você faz, não somente, né, essa oportunidade de hoje, mas por Belo Horizonte. Eu acompanho o seu trabalho nas redes sociais, sou seu amigo, sou policial igual você, da Cadepol, fizemos curso junto, então não sou de ouvir falar, eu sei que você é um cara muito capaz, que tem aí um futuro incrível na política, é uma pessoa assim, que merece os aplausos por todos nós aqui presentes e também pela população de Belo Horizonte. E, para finalizar, eu quero frisar que essa homenagem está sendo em vida. Hoje, nós somos acostumados com homenagens póstumas. E isso é bacana também, mas a homenagem em vida não tem preço que paga. Muito obrigado, Cleiton. Obrigado, senhor João, todos aqui presentes. E os seus filhos e netos, que são assim abençoados, e ter o senhor como aí o dono da família, vamos falar assim. Palmas para o Cleito e para o senhor João. Pessoal, muito obrigado. Até mais. Licença. Assistiremos agora a um vídeo em homenagem ao senhor João Villanova da Silva. Quando eu encontrei com ele pela primeira vez, ele estava vindo da igreja que eu participava e eu fiquei muito feliz, foi a nossa primeira conversa foi nesse dia, de Nossa Senhora da Conceição. Minha fidelidade, honestidade, muito trabalhador, estamos juntos há 59 anos. 57 de casados. Trabalho, honestidade e sinceridade. Meu pai é um homem muito trabalhador, sempre deixou isso muito claro para a gente. A importância de trabalhar e ser honesto. Você ter o que é seu, você pôr a mão só onde que é seu. O que não é seu, você não põe a mão. Eu acho que essa é uma das maiores lições que o meu pai deixou para mim. Honestidade e trabalho. E acreditar em Deus acima de todas as coisas. Né? Muita gente ele já ajudou e já foi ajudado também por várias outras. Então, realmente, ele é uma pessoa muito querida. Onde a gente passa, a gente conhece. E se você chegar no Marajó e perguntar onde é que mora o Sr. João Villanova, todo mundo vai te informar. O Sr. João, para mim, é meu tudo, é minha vida, é minha esperança. Meu aprendizado, o que eu sei, eu devo a ele. Minha mãe também, é claro, né? Mas a gente está falando dele. Ele é meu ídolo, meu espelho. Eu vejo ele
de tudo que ele me ensinou, tudo que eu sei de bom, princípios e tudo, eu devo a ele. Ele ensinou a gente religião, né, a gente ia à missa todo final de semana. Quando eu ficava no bar, né, mercearia com ele, honestidade com o cliente. Sempre falava, né, que na época ainda era anotar no papel, né, caderneta, caderno de anotação. Então, nunca anota, ele sempre falava, nunca anota um centavo a mais para ninguém. Não cobra um centavo a mais de ninguém. E também não deixa de cobrar o que é nosso. Dentre várias, a que mais me marca, que mais me marcou, foi quando meu pai adquiriu o primeiro carro dele, um Fusca Azul, placa A1033. E todo passeio que a gente fazia nesse carro, levava a vizinhança toda, levava todo mundo para passear junto. E quando a gente chegava em casa, eu fingia que estava dormindo para que o meu pai pudesse me carregar até em casa. Então ele falava assim, nossa, as meninas estão ficando, acorda, acorda. E eu fingia que estava dormindo, só para ele poder me carregar. A hora que ele me colocava na cama, eu acordava. A recordação do meu pai sempre, uma das mais marcantes, é sempre trabalhando. Sempre. E meu pai sempre gostou muito de vender. E eu, como... acho que a minha família toda pegou um pouco desse dom. Então, assim, o que marca mesmo é no período que meu pai sempre foi, assim, vendedor, depois que ele saiu da indústria, ele sempre mexeu com vendas. Então, e ele sempre foi uma pessoa muito simples, e com essa simplicidade, ele conseguia chegar aos clientes, sabe? E fazer boas amizades através dessas vendas. Então, isso é algo que marca muito. O João Villanova, ele é um vencedor na vida. Com 3 anos de idade, né, ele perdeu o pai. Então, assim, não teve acesso àquela educação básica, a recursos financeiros. Então, meu pai, ele é um vencedor, como vários, né? Mas pela falta de recursos, de conhecimento, ele sempre esteve, eu acho que, à frente do tempo deles, né? Então, eu lembro da gente na região de Nova Lima, de Ibirité, naquela lagoa da Petrobras. Então, assim, era a forma que ele tinha de estar conosco e de nos proporcionar um passeio, um lazer. Na piscina, da casa das pessoas, dos sitiantes, que às vezes ele vendia, que eram clientes dele, que deixava a gente ter esse acesso, numa horta, pegando fruta, primas minhas iam com a gente, né? A Sheila, a Shirley. Então, é uma infância simples, mas muito saudável, com uma memória afetiva, sem preço. Para suas palavras, Adriane Alves da Silva, filha do homenageado. Boa noite. Adriane Alves da Silva Botelho. Olha, a música já disse uma coisa muito forte. Como é grande o meu amor por você. Esse amor é tão grande, pai, que é até difícil para a gente poder expressar. E o Senhor nos ensinou exatamente a amar o simples, amar as pequenas coisas, amar os doentes. Um dos exemplos que marca para a gente, as visitas. O Senhor não mede hora para servir. O servir é agora. O ajudar do papai é agora. Não tem assim que dizer, você não me avisou? Se você tivesse me avisado ontem. Não, é trocar roupa, estou indo. Isso para nós
é um exemplo. Porque muitas vezes, da nossa geração, as crianças hoje, tudo é para depois. É tudo eu vou fazer depois. E o nosso Pai é tudo agora, com boa vontade, com carinho. Ele serve. O papai, nós já passamos muitas dificuldades, dificuldades de todas as formas, mas ele sempre teve garra e luta em mostrar para a gente que com Deus a gente supera. Então a gente tem isso, a gente traz isso, mas atrás desse grande homem tem uma grande mulher que a gente vê que é um casal que realmente está sempre juntos. E muitas vezes, nós irmãos, essa família é bonita, mas ela também tem as desavenças, mas que, quando a gente olha para eles, é um espelho, porque o espelho reflete a imagem verdadeira, que é o próprio Cristo, e é o que a gente tenta fazer, seguir os exemplos. Ele não tem hora para fazer o melhor para você que está aqui, porque eu tenho certeza que se você, alguém de vocês ou da sua família que já precisou dele por algum motivo, ele teve prontidão, amor, carinho, generosidade e caráter nós trazemos dentro de nós. Muito obrigada por vocês terem vindo prestigiá-lo. Para nós é uma grande alegria. E papai, eu quero dizer com muito amor, continue sempre nas asas do Senhor, porque quando o Senhor via algum momento com dificuldade, o Senhor fazia desses momentos, o Senhor elevava, o Senhor não deixava nada cair, porque o Senhor sempre esteve nas asas de Deus para superar. Porque todos os obstáculos o Senhor deixou se tornar superação, crescimento. E é isso que a gente quer levar para as nossas cunhadas, o meu esposo, que traz também um grande exemplo do Senhor para nossas vidas. Muito obrigada, Pai. O Senhor é um Pai exemplo de verdade. E eu agradeço também, mamãe. Porque a senhora é uma grande mulher para nós. Deus lhe pague. E vereador Cleiton, agradeço também pela oportunidade da gente estar aqui hoje, em vida, verdadeiramente, podendo agradecer João Villanova da Silva. Muito obrigada. Boa noite. Ouviremos agora Gilson Carlos da Silva, filho do homenageado e investigador de Polícia Civil. Boa noite. Hoje eu fiz uma brincadeira com meu pai. Eu não sei se todos vocês ficaram sabendo, mas ele ficou sabendo desta homenagem aqui dentro. Eu falei, firma aí que tem uma notícia para te dar aí. Aí ele falou, manda aí. Eu falei assim, o homenageado não vai ser eu não, é o senhor. Mas tenho essa liberdade com ele, né? Graças a Deus. E falar do meu pai é... Falar dele é difícil e é fácil. Porque são tantas qualificações que eu poderia citar aqui. Eu já vi ele fazendo assim, o bem... Sempre, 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 nunca fala não para ninguém. Tem muita gente aqui que sabe disso, né? Que já, igual o Adriano falou, a gente já precisou de vocês e vice-versa. E eu quero agradecer do fundo do coração, meu amigo Cleiton, que está nos dando essa oportunidade de homenagear meu pai, conforme o Vitor falou, minha irmã, em vida. Porque ele merece, ele veio, né, do interior,
Na verdade, ele saiu de lá com 14 anos de idade. Morou com um parente, depois morando sozinho, trabalhando sozinho, e, graças a Deus, nos criou, nos ensinou o que é certo, o que é errado, e só tenho a agradecer a Deus de tê-lo até hoje, a minha mãe também. A gente está falando do meu pai porque é homenagem para ele, né? Mas a senhora, mãe, se não fosse a senhora, o papai acho que não seria esse grande homem que ele é. Então, tem que agradecer aos dois. Essa homenagem acho que é dividida. E é isso. Muito obrigado a vocês. Estou muito satisfeito de todos estarem aqui. Muita gente, infelizmente, não teve como comparecer. Agradeço demais, amigos, parentes, por esse tempo dedicado aqui, né? A gente, nossa família, pode ter certeza que nós vamos guardar isso no fundo do coração, porque, graças a Deus, está cheio, né? Cheia a casa. Muita gente não pôde vir, mas quem está aqui, né? A gente está sendo bem representado. Tia Wanda ali, irmã do meu pai. 80 aí, quantos, Tia Wanda? Pode falar? É bom que não ouve mesmo, então fica bom. 87 anos, ela mora no bairro Venda Nova. Uma salva de palmas para a Tia Wanda, irmã dele. E é isso aí, gente. Muito obrigado. Pai, que Deus continue te dando vida, saúde, você e a mamãe. E muito obrigado por tudo que o senhor fez até hoje para a gente e continuar fazendo. Muito obrigado, gente. Boa noite. Senhoras e senhores, teremos agora mais uma apresentação dos músicos Michele Marise Costa e Gustavo dos Anjos Barreto. Então, essa música representa para nós uma gratidão a Deus. Gratidão a esse pai, João Villanova, mas gratidão a esse Deus. Que se cada um de nós estamos aqui hoje, é porque ele nos permitiu. E o legado que meu pai sempre ensinou: oração em primeiro lugar. Ele começa com a oração. Tudo. Festa é depois. Diversão é depois. E nós agradecemos, como o Gilson falou, gente. Eu agradeço em nome da minha família. Cada pessoa que está aqui. Cada um teve a dificuldade. Cada um esforçou para estar aqui. Uns de muito perto, outros de muito longe, mas vocês estão aqui. E eu quero que esse Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Vocês não vieram aqui à toa, vocês estão recebendo uma bênção. Porque esse Deus, ele é presente, ele é forte, ele é poderoso. E eu peço a bênção de Deus agora para cada um de vocês, para a família de vocês. Porque não tem preço que paga a presença de vocês. Deus sabe o que cada um precisa e Ele vai conceder, porque Ele é Pai. Então, para a gente finalizar com essa música, meu pai sempre nas dificuldades, ele apegou em Deus. Ele sempre estava agarrando nas asas do Senhor. Ora caía, ora levantava, dava certo, dava errado, mas com Deus sempre. E é por isso que nós vamos
homenageá-lo e encerrar esse momento com essa música. Porque ele, a minha família e cada um de nós temos que estar presos nas asas do Senhor. Obrigado por mais esta apresentação. Passamos agora à entrega do pergaminho, que contém o título de cidadania honorária, destinado ao senhor João Villanova da Silva. Neste momento, o vereador Cleiton Xavier fará a leitura dos dizeres constantes no pergaminho e procederá à entrega da honraria ao senhor João Villanova da Silva. Município de Belo Horizonte, cidadania honorária. O povo de Belo Horizonte, por seus representantes, concede o presente título de cidadania honorária de Belo Horizonte ao senhor João Villanova da Silva, em reconhecimento de sua relevante atuação em favor do interesse coletivo. Câmara Municipal de Belo Horizonte, 26 de maio de 2023, autor da proposição, vereador Cleiton Xavier, presidente, vereador Gabriel Azevedo.
concordado. Convidamos agora o vereador Cleiton Xavier para a entrega de flores para a esposa do homenageado, senhora Ivete Alves da Silva. Para suas palavras, convidamos o mais novo cidadão honorário de Belo Horizonte, senhor João Villanova da Silva. Boa noite a todos e todas. É muito difícil, né? A emoção, a alegria da presença de todos, primeiramente a Deus, de conceder esta graça neste momento tão especial, e o trabalho de cada um, né? Os meus filhos que ajudaram, o Gilson na frente, o nosso vereador Cleiton Xavier, que é o braço direito, que deu o pontapé inicial, e todos os amigos, todo esse Câmara Municipal, todos que trabalham em conjunto com o crescimento da nossa cidade. Né? Então, é um momento de agradecimento, muito obrigado a todos, a presença de cada um de vocês, que eu fui saber, a hora que eu estava entrando, não sabia de nada, foi uma surpresa muito grande. Então, a gente fica assim, o que veio no meu pensamento é uma pequenas palavras, mas se transformar todas as aves dos céus em papel e canetas, ainda é pouco para agradecer a misericórdia de Deus me conceder este momento e de todos que colaboraram. E muito obrigado por tudo. Para suas considerações finais e o encerramento regimental desta reunião solene, o vereador Cleiton Xavier. Mais uma vez, eu quero agradecer a presença de todos. Sem sombra de dúvidas, essa noite não teria sido tão especial se vocês não tivessem vindo para honrar o senhor João. É muito importante eu dizer, senhor João, que quando o Gilson, ainda no período eleitoral, ele estava coordenando a nossa campanha política, o Vitor, candidato a deputado estadual pelo Partido da Mobilização Nacional, tendo obtido uma votação extremamente expressiva para, até então, alguém que era um calouro, um candidato disputando a eleição pela primeira vez. E, naquela ocasião, eu tive o privilégio de ter o Gilson, senhor João, como um dos coordenadores do nosso projeto. E aí, em uma conversa informal, um bate-papo entre amigos, o Vitor e o Gilson começaram a falar para mim um pouco da sua história.
E tudo que eles falaram para mim é pouco diante daquilo que os meus olhos pôde contemplar e os meus ouvidos ouvir do Senhor e de outras pessoas que nós conversamos para que até mesmo o nosso discurso fosse produzido, fosse escrito. Então, nessa noite, o Senhor é o homenageado, mas a honra, o privilégio, a alegria, a satisfação é de todos nós que estamos aqui hoje presenciando o Senhor com essa ternura, com essa simplicidade. Falta até palavras para poder expressar nesse momento a alegria que eu estou sentindo. Talvez de todos os títulos que eu já concedi, que eu já fui requerente, talvez a noite desse dia tenha sido a noite em que eu sairei daqui mais feliz. Porque quando eu olho para o Senhor, é como se eu estivesse literalmente vendo o meu Pai, a quem tanto amo e a quem tanto honro. O que eu disse ali, antes de entrarmos para o Gils, na presença da sua esposa e dos seus filhos: a partir de hoje, eu me considero um dos seus filhos e gostaria também que o Senhor contasse comigo para qualquer situação em que eventualmente o Senhor precise da minha presença. Então, que Deus continue abençoando o Senhor, que Deus continue abençoando a senhora, a sua esposa. Eu recomendo muita saúde e alegria para vocês em tudo que vocês fizerem. A Bíblia diz que o homem a quem Deus abençoasse, ele viveria para ver os filhos dos seus filhos. Isso está lá no Salmo 128, quando a palavra de Deus diz: bem-aventurado é o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, porque do trabalho das suas mãos comerás, feliz serás e tudo te irá bem. A esposa será como a videira frutífera e os filhos como plantas de oliveira ao redor da mesa. Eis como será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor o abençoará desde Sião, e ele viverá para ver os filhos dos seus filhos e a paz sobre Israel. Então, que a bênção do Salmo 128 permaneça sobre a sua vida, permaneça sobre a sua família e permaneça sobre todas as famílias que estão representadas aqui na Câmara Municipal nessa noite e que tanto nos honrou com a presença. Eu quero aproveitar a oportunidade e reconhecer, agradecer especialmente a todos os policiais civis que estão aqui, na pessoa do Dr. Wagner Pinto. Dr. Wagner Pinto, senhor chefe de polícia, o senhor nos honra muito nessa noite, junto com a senhora, sua esposa, a Sheila, muito nos honra. Então, em nome do Dr. Wagner Pinto, eu cumprimento e agradeço todos os integrantes da Polícia Civil que vieram nessa noite nos prestigiar. Eu quero agradecer também, mais uma vez, todos os parentes, familiares e amigos do senhor João. E, mais uma vez, você até exaustivo e cansativo, pedir a Deus para que possa conceder muita saúde, paz e alegria para todos vocês. Quero agradecer também a minha assessoria, a minha equipe, que me ajudou a fazer com que essa noite fosse especial. Quero agradecer os servidores da Câmara Municipal, o cerimonial, os seguranças que estão ali, os meninos lá da mesa de som,
que sempre nos dá aquela atenção especial, todos vocês, agradecer. E eu quero encerrar, um pouco emocionado, Vitor, por suas palavras, e chamar atenção na hora que você falou acerca das homenagens e das honras em vida. A nossa vida é muito passageira, é rápida, é veloz. A Bíblia diz, Vitor, que a nossa vida é como uma verdura. Ela murcha, ela passa, é como um conto ligeiro. E quando eu comecei a estudar a vida do Sr. João para poder preparar, junto com a minha equipe, o discurso, o que mais marcou na vida do Sr. João foi a família, os filhos, os netos. E, infelizmente, as famílias de Belo Horizonte, do nosso estado de Minas Gerais, e por que não dizer a maioria das famílias brasileiras, elas têm se reunido só em velório. As famílias têm motivos para comemorar uma formatura, uma festa de aniversário, um aniversário de casamento. A exemplo do Sr. João, 57 anos de casados. E aí as famílias perdem a oportunidade de se reunir e se festejar em datas comemorativas. Às vezes coloca obstáculo para não poder fazer a festa, comemorar, celebrar, estarem juntos, mas quando alguém da família morre, tem pessoas que deslocam de outros países para poder participar de um momento fúnebre. Como se o morto, o ente familiar que está ali, tivesse ciência do esforço da pessoa, às vezes em comprar até mesmo coroa de flor para honrar o momento fúnebre. Mas quando está em vida, esquece de honrar no dia do aniversário, das datas especiais. Então, que a sua palavra hoje, Vitor, muito me marcou, possa ser realidade na vida de todos os presentes aqui nessa noite. Que nós venhamos amar os nossos familiares, os nossos parentes, os nossos amigos, independente de qualquer circunstância. Amar com intensidade, porque nós não sabemos do dia de amanhã, nós não sabemos o que nos aguarda e a nossa vida é muito rápida. Então, toda oportunidade que os convidados dessa noite tiver, passe momentos com a família, amando com muita intensidade, que é isso que eu consigo ver, esse amor incondicional na vida do nosso homenageado nessa noite, o Sr. João. Então, que Deus abençoe a todos. Obrigado, Sr. João, por ter recebido o nosso convite, a nossa indicação, a nossa proposição, o nosso requerimento, e bem-vindo como cidadão honorário de Belo Horizonte. Muito obrigado a todos. Declaro encerrada esta reunião solene. Convidamos todos para um lanche que será servido no hall do restaurante. Informamos que as fotos e a gravação desta reunião estarão disponíveis no portal da Câmara, www.cmbh.mg.gov.br. Muito obrigado e tenha uma ótima noite.